Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, caro telespectador e amigo ouvinte da Radio Hack. Como sabem, uma transmissão simultânea, portanto, com a Radio Hack em Nampula. Pois já estamos de volta para mais uma edição do seu programa Islam em Foco, segunda edição da semana. E hoje contamos nos estudos da Hack TV com o Sheikh O.S. Mutawalla. Sendo assim, amigo ouvinte e caro telespectador, não só não daí, fique ligado, acompanhe atentamente o seu programa. E, portanto, hoje vamos falar da juventude na construção da nação. Será a continuação do tema e teremos outros pontos a focar na voz do Sheikh O.S. Mutawalla. Sendo assim, vou saudá-lo, Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Como está de saúde, Sheikh? Alhamdulillah, Sheikh. Estou muito bem, alhamdulillah. Pois é, caro telespectador e amigo ouvinte da Radio Hack, como dissemos, fique atento, acompanhe atentamente o seu nosso espaço Islam em Foco, porque a segunda parte será a altura em que iremos deixar as nossas linhas telefônicas para se aí do outro lado interagir conosco. Mas também deixo o espaço de exortação na voz do Sheikh O.S. Mutawalla. Sheikh, tafaddal. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم ما بعد يوشبسيال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته para todos caros telespectadores da Hack TV em simultâneo com a Rádio Hack e nós continuamos com o nosso tema Al-Shabaab Wabina al-Umma, que é a juventude na construção da nação. Nós falámos vários intervenientes para a educação dessa juventude para poderem construir as suas nações. Nessa ordem de ideia da semana passada, nós falámos a responsabilidade dos pregadores e teólogos, ou seja, ulama, qual é a sua responsabilidade. E nós hoje vamos falar acerca da al-Masjid, qual é a posição, qual é a responsabilidade da mesquita, ou seja, o Masjid para a educação da juventude, qual é a responsabilidade. Nós sabemos que a posição da mesquita no Islão é fundamental, quase sem a mesquita, praticamente, os crentes, os muçulmanos, não têm nada nas suas sociedades. Se nós formos a ver a história do Islão, uma das primeiras preocupações ou uma das primeiras coisas base fundamentais que Allah pôs na terra foi a mesquita, conforme relata o Al-Qur'an, inna awwal bayt wudi'a lin-nas alladhi bi Bakkata mubarakan hudan lil-'alamin, que a primeira casa a for posta na terra para adoração é aquela que está em Meca, e com uma maneira de guia para toda a humanidade. E a linguagem guia, nós sabemos que nós hoje em dia falhamos a nossa linguagem, a maneira de envolver e enquadrar a sociedade, que nas nossas palestras, na nossa linguagem, só restringimos só para os muçulmanos, enquanto que o Islam veio para a humanidade. Por isso, assim, a casa foi posta para todas as pessoas. O Udi Alinas foi posta para todas as pessoas, seja cristão, ateu,
hindu, idólatra qualquer, essa casa deverá se beneficiar, que serve para a guia. E nós sabemos que a mesquita em si, o Kaaba, tem várias histórias que nós não é o dia para contar, mas em resumo foi a primeira casa. E há divergência, na verdade, entre os historiadores do Islã, quem, na verdade, construiu essa casa sagrada em Meca. Há indicações que foram os anjos que fizeram. E quando apareceu o dilúvio de Nuh, quando a destruição do mundo, a casa desabou ou foi destruída. E quando veio Ibrahim, a.s., construiu, ou aliás reconstruiu a casa conforme o Corão de relato e de Arfa Ibrahim al-Qawaita min al-Beit e Ismael, que quando o Abraão e o Ismael quando levantaram os alcerces da casa, numa evidência que na verdade havia, a casa já estava construída, havia alcerces. Mas o importante é que o Kaaba já existiu antes de Ibrahim alayhi salam, porque ele reconstruiu que numa e essa casa tem várias histórias. Uma delas é de que é o centro do mundo e depois é guia para a humanidade. E qualquer não muçulmano, qualquer um tem essa, como é que é? A dor de visitar a casa sagrada em Meca. E mesmo no tempo da idolatria, a casa foi honrada até aos nossos dias. E sabemos que é o centro do mundo. Alguns dizem que é a raiz da terra, começa do Kaaba para o restante da terra. Tem muitas histórias. E sem falar da história de Meca, nós, no nosso tema, estamos a falar a dor. Mas sabemos que na primeira era, que os idólatras já faziam a peregrinação, embora de uma maneira errada. E sabemos que a cada há um tempo foi a poder dos idólatras, puseram lá ídolos, mas o Prophet Salama a destruiu na conquista de Meca e purificou a casa. E sabemos que o Kaaba tinha duas portas no tempo de Ibrahim alayhi salam, e mais o tempo da idolatria foi modificada para uma única porta, e o Prophet Salama deixou por causa de ações habituais. E em resumo, que quando começou a pregação, Meca continuou a ser um centro de comércio, de administração dos idólatras. E quando começou a pregação, começou na verdade em casa sagrada em Meca. E nós fomos a ver componentes da mesquita em si, e vamos comparar nossas mesquitas de hoje e da essência daquela mesquita que foram construídas com conhecimento no Islã. O Kaaba fica ao centro do mundo, não estou a fazer o centro de Meca, mas o centro do mundo, por isso foi chamado Ummul Qura, a mãe das aldeias. O Alcorão se chama Ummul Qura, a mãe das aldeias. E qualquer das quatro ou cinco continentes do mundo em direção a Meca fica no meio. E fomos a ver que a composição em si em Meca, aliás do Kaaba, da própria mesquita sagrada, Masjid al-Haram, é composto por uma fonte, ou seja, um rio, que é Zamzam, que a água consiste até aos nossos dias. E tem vários conhecimentos, alguns temas vamos deixar quando falarmos da tecnologia e o Islã. Nesse ordem da ideia que uma mesquita praticamente não só guia, mas sim deve compor várias coisas para a juventude. E a história, na reconstrução, participou um jovem que é Ismail, a.s. Isso é uma coisa fundamental, que aqui nos ensina para a juventude, e nós vamos entrar no nosso tema, na reconstrução do Kaaba, o Ibrahim, a.s., com seu filho. Essa é a mensagem da juventude, que o primeiro proveito vamos ter, que a mesquita deve ser construída com as pessoas que sabem. Esse é o primeiro passo. Não pode ser como é que é indicado por qualquer um, mas sim talvez um pedreiro, mas se for o próprio alimo como pedreiro ou arquiteto seria melhor, como assim assistimos à história de Meca. E assim o Ibrahim alayhi salam estava a ensinar o seu filho, que era jovem, Ismail alayhi salam, como fazer uma casa de Allah subhanahu wa ta'ala. Isso também envolve que nas atividades religiosas os profetas fizeram parte também, os jovens devem fazer parte, os pregadores, teólogos não podem estar alheios da sociedade, ou seja, a reconstrução de uma nação. E não só
a questão da mesquita no passado, traz os anos perto da mesquita, numa que uma mesquita deverá ser completa. E nós há uma grande diferença sem chegarmos à mesquita de hoje, da comparação. E quando veio o profeta sallallahu alaihi wasallam, na verdade, o seu centro de pregação foi o Kaaba, foi a mesquita sagrada. Muitos acontecimentos na ascensão noturna de Jerusalém para aliás de Meca para Jerusalém e de Jerusalém para o céu também começou na mesquita, também a ligação, tudo isso aí acontece nas mesquitas. E nós sabemos que várias palestras, várias recomendações o professor Lama fez no Kaaba, até os idólatras torturavam no Kaaba. E também era refúgio dos muçulmanos na primeira era da pregação. E na sua imigração, a Madina, a mesquita, ficou como um centro, um instrumento para a divulgação do Islã. E sabemos da sua entrada, a primeira ação foi a construção da mesquita a Quba. E assim fez parte pessoalmente, e não só os seus companheiros, e foi de que foi a primeira mesquita construída no Islã. E assim muitos jovens fizeram parte na construção. E daqui dessa mesquita, sabemos que muitos acontecimentos houveram a partir do Masjid ou Mesquita Quba. E da sua deslocação, quando os imigrantes, aliás, as pessoas que receberam os ansores, ou seja, os residentes de Madina, cada um que teria ou queria tinha um privilégio de receber, mas sabemos a história do camelo, de que era orientado até, foi parar no centro da Madina, hoje a Mesquita Nabawi, ou seja, do Profeta Salama em Madina, está no centro da cidade. E isso, sabemos que, por que a Mesquita deverá ser no coração da cidade? Uma das lições, porque é guia. A Mesquita em si é guia para a humanidade, como vimos, Hudan lil Alamin, que essa é guia da humanidade. Porque nela a mesquita deverá ser composta com todas as necessidades da sociedade. E quando o camelo chegou, sabemos que naquele sítio era uma terra, ou seja, de algum dois órfãos, e o Abu Bakr radiallahu anhu pagou, indemnizou. Isso é uma lição que nós temos hoje em dia, que algumas pessoas doam os terrenos e depois da construção começam a reivindicar, que para qualquer sociedade, aliás, qualquer organização, ou pessoa individual ou singular, organizações ou pessoas em grupo, quando alguém doar qualquer sítio para construir uma mesquita, deverá fazer por escrito, para no futuro não criar reivindicação, porque as pessoas quando doam, devem doar para Allah subhanahu wa ta'ala, como assim aprendemos essa lição da mesquita Nabawi. E daí, como sabemos, foi construída a mesquita Nabawi, ou seja, do Profeta Salama, no centro da Madina, ou da cidade da Madina, como algumas pessoas já terão visitado. E nessa mesquita foi uma lição para nós e para todas as gerações do futuro. E sabemos que a primeira educação que o Profeta Salama fez é unir os Ansar e os Muhajirin. E não só nessa mesquita, aprendemos que a casa do imam deverá estar ligada na mesquita. E não só, a mesquita serviu de escola, de universidade, de madrasa, muitos graduaram nessa mesquita. Não só, tinha a parte fundamental, a recolha de fundos para vários fins. Tínhamos como a mesquita como o tribunal, tínhamos a mesquita como a preparação do exército, tínhamos também no dia de Eid que fazia-se brincadeira. Tudo isso na mesquita, não só as casas em redor da mesquita estavam a beneficiar, cada um saía a sua casa diretamente dentro da mesquita. Várias lições que o Profeta Salama preparou seus jovens. Nós temos também uma parte da mesquita que era para os pobres, que chamava-se Ashabu Asufa, que eles eram pessoas jovens, pobres, que não tinham nada, não eram casados, não tinham nada também. Dormiam na mesquita e para beneficiar das aulas. E assim ficou uma lição que numa única mesquita serviu para vários fins, que não só os feridos eram trazidos na mesquita para a sua cura, não só as orações de um cadáver ou de um morto eram feitas na mesquita, mas vários ensinamentos, a questão de distribuição para os bens públicos, ou seja, para a sociedade, também a partir da mesquita, e assim distribuía-se para toda a sociedade. E sabemos que a essência da mesquita
é para a adoração de Allah subhanahu wa ta'ala, mas sim também tem um outro papel muito importante para a sociedade, que é algumas partes sociais, algumas partes sociais, embora hoje, por causa da, talvez, de falta de conhecimento, ou por causa de as pessoas estão à frente da mesquita por causa de ignorância, hoje a mesquita deixou o seu papel para a educação dos jovens. E não só, quando foi ferido o Sa'd bin Mu'adh, foi trazido à mesquita com a sangrar. E vários outros acontecimentos fizeram parte na mesquita, o etikaf, não só no Ramadã, também no Shawwal, ou qualquer mês a pessoa pode fazer o etikaf, que abusentar-se ou isolar-se na mesquita. E mesquita, nós se formos a falar o papel da mesquita na educação da juventude, são vários, que o profeta sallallahu alaihi wa sallam falou e deu ênfase na importância da mesquita. E sabemos que o profeta dizia que vocês vão embelezar, no fim, que hoje as mesquitas contrariam praticamente na íntegra. O seu papel é pouco, nós sabemos, concordamos, embora que as pessoas mudaram por causa do comportamento, há muito roubo. Hoje a mesquita, na verdade, depois de Salat, fecha-se, mas não era a essência que a mesquita deve ser aberta para os jovens. Programas específicos de jovens, hoje em alguns países, tentam uma mesquita anexa a um hospital. Isso aqui é a essência, como vimos assim, que os feridos eram trazidos à mesquita a sangrar. Deve haver uma parte de pronto-socorro, talvez maternidade, talvez escolinha, talvez creche, talvez uma parte da internet para o jovem, biblioteca, tudo que é essencial para a comunidade. Talvez uma parte para velar os órfãos, viúvas e vários outros, para a distribuição de bens. Tudo isso aí deverá estar anexo à mesquita. Sítio de descanso, com um jardim anexo à mesquita. Tudo isso aí era a essência, era a visão que o Islã trouxe para a sociedade humana, para que a mesquita ocupe os jovens, os seus 24 horas, na adoração de Allah subhanahu wa ta'ala. Porque nós, o jovem do passado, quando Ibn Umar, no hadith Bukhari, Muslim, quando dormia na mesquita, quando era solteiro, o professor me elogiou, diz, Ni'ma Abdullah, Laukana, Yakum Bilel, que um jovem com qualidade, se ele pudesse acordar à noite, a partir daí, Abdullah bin Umar não deixou de fazer o tahajjud, ou seja, a oração da noite, até que atingiu a velhice. São essa responsabilidade, a visão do Islã em geral, desde o Kaaba, a mesquita sagrada de Meca, o Kuba, até a Masjid Nabawi, a responsabilidade era essa, uma mensagem, uma mesquita completa. Até quando o profeta sallallahu alaihi wasallam de Ramadã fez o etikaf, as suas mulheres também vieram também montar as suas tendas, mas quando viu que era questão de ciúme, destruiu. E sabemos vários episódios que aconteceu na juventude. Uma mesquita, em parte, um sítio de algumas brincadeiras, como ouvimos no dia de Eid, que os rabas brincavam dentro da mesquita. O professor não trouxe a Aisha para assistir. E sabemos que quando o professor ia dirigir o salat, tirava a sua cabeça para o seu quarto ou a sua casa, a Aisha lhe penteava. São vários episódios acerca das mesquitas. Infelizmente, hoje, as nossas mesquitas contrariaram por completo. Hoje, uma parte dos ulamás, ou aliás, alguns ulamás contestam. Hoje, as nossas mesquitas têm separação. Uma mesquita faz em parede, as mulheres do outro lado, os homens do outro lado, e as mulheres não conseguem ver o imã que faz, isso contraria. Nós sabemos que a mesquita do professor era simples, uma parte dos homens, no meio de criança, atrás mulheres. Portas, muitas portas de entrada, mais outras. Hoje, a nossa mesquita, pelo menos aqui em Moçambique, algumas exibem beleza, mas o seu papel ainda não tomaram, o seu papel não tomaram. E outra polêmica que algumas mesquitas responsáveis não têm matéria religiosa. Só são confiadas por causa de têm dinheiro. Ou são, isso aqui é uma calamidade para a sociedade do futuro, que o responsável de uma mesquita deve ser uma pessoa que sabe.
E nós sabemos que algumas mesquitas, conforme alguns historiadores, alguns ahadith, o Professor Salama pessoalmente ia indicar onde que fica o Qibla. E sabemos que o primeiro responsável de uma mesquita deve ser o imã da mesquita, é que toma a responsabilidade de toda a mesquita e toda a sociedade. Em resumo, que muitos dos sahaba e seus companheiros, Ridwanullah alayhim ajma'in, beneficiaram das mesquitas, as visitas em si. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, recebia na mesquita. Nós sabemos a passagem de um bispo, um padre, o Adi, quando veio para Medina com sua cruz no pescoço, entrou na mesquita, fez sua adhan, e todo mundo viu o debate que havia com o professor. Isso tudo acontecia na mesquita, as suas delegações. E sabemos que os cativos de guerra eram amarrados nos pilares da mesquita. Eu, quando for a contar o papel da mesquita na era do professor Adam Amanhecer, mas a nossa mensagem é de que a mesquita do Islã é guia, Huda lil Alamina, é guia para todas as pessoas. E eu agradecia a nossa linguagem, pregadores, teólogos, nossa era, que muitos gostam de restringir a mensagem, que a maior passagem do Alcorão diz Huda lil Alamina, e a Ayuhan Nas, ou gente. Praticamente isso, porque é uma mensagem global. E se nós imaginamos, se numa mesquita houver um poço, praticamente deve se beneficiar para toda a gente. Muçulmano, ateu, cristão, hindu, feiticeiro, curandeiro, beba, tudo. Deve se beneficiar desse bem, porque é um bem para, é guia para a humanidade. Se alguém vir pedir auxílio numa mesquita, deverá ser dado. Nem que não. Se imagina agora, vamos para Ramadã, vimos alguém fomeado no estado de jejum, mas tem fome. Se tem qualquer coisa na mesquita, dá a ele. Tem roupa, dá a ele. Quer beber água, dá a ele. Em questões, hoje, na verdade, existe que alguns, quando pedem ajuda de dormir um dia para prosseguir suas viagens, em caso de roubar qualquer matéria da mesquita, mas não podemos apagar esse bem. Em algumas mesquitas, na verdade, abrem apoio para alguns pobres, necessitados. E alguns, embora usam como meio de mentir, de que pá, tenho família no hospital, tenho morto, mas não. Esse bem não se pode apagar-se ou eliminar-se por causa de alguns falsos, não. A bondade deve continuar. Se algumas mesquitas têm prática de ajudar pobres, deve abrir esse departamento. Se tem pessoas específicas, passe certificado, na verdade, nem que seja possível para chegar na sua casa, ver se é pobre, necessitado. Ou certificar que ele é viajante, nem que seja para comprar o bilhete, até eles porem numa chibomba. Se ele diz que tem um morto, nem que seja para chegar no hospital, confirmar, isso, esse bem deve continuar. Essa é a responsabilidade da mesquita. É nesse contexto que a mesquita contribuiu muito no avanço e no desenvolvimento do jovem. Hoje, nossas mesquitas, na verdade, há muita grande fraqueza. E eu, poucas mesquitas conheço, em especial quem em Moçambique, que empenha o seu papel, no caso dos jovens, no caso, programas específicos. A mesquita deverá, se haver um guarda, deverá ser aberto, em especial para o programa de jovem, deixar o jovem fazer os seus sonhos, no caso de decorar o Corão, seus programas, tudo, a sua visão, tudo deverá ser na mesquita, como dizia, se houver possibilidade, estar em coisas anexas à mesquita, como dizíamos, algumas mesquitas, alguns países, embora em Moçambique não atingimos uma mesquita anexa com um hospital, uma mesquita anexa com um departamento para velar as viúvas, para os órfãos, para os estudantes, um sítio, talvez farmácia, água para se beber, para velar todas as demandas da sociedade, uma ambulância, qualquer necessidade para a comunidade em geral, sem especificar que isso é específico para os muçulmanos, os que fazem em Salat. Mais ou menos, em resumo, que a mesquita no Islã desempenhou muito um papel importante no passado e no presente e no futuro. E nós, o que é que acontece na nossa sociedade é que a visão, a doutora Naima, que fez uma pesquisa acerca da mesquita numa conferência internacional na Assembleia da Juventude Internacional, dizia que por causa de
da visão do responsável, a mesquita gradualmente começou a perder o seu valor. Porque algumas mesquitas na nossa sociedade ou nascem por conflito ou por uma doação que não é clara. Imagine que, como é que acontece a confusão? Porque alguns doam, não vê o salário para o imã. Isso é um problema, que doam, talvez o material, o dinheiro não chegava. E depois de um tempo pode subir o material de construção. É a questão de fazer uma mesquita sem qualidade, uma mesquita sem qualidade. Isso é uma epidemia. Talvez o responsável não estudaram, não conhecem a matéria, mas são responsáveis de uma mesquita. Então, por isso, cada vez a visão é fraca e aquilo que é a essência da construção começa a perder. Isso é que acontece nos nossos dias. Mas se voltarmos no passado, vermos quem eram responsáveis das mesquitas, eram pessoas que conheciam, os próprios imãs que são responsáveis, como vimos assim na construção do Kaaba. E não só, devemos saber que qualquer boa ação cabe a conhecimento, no sentido de que a nossa ação, quando fizemos, devemos ver que essa ação é para agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Devemos pedir essa nossa ação para ser aceita. Não podemos fazer uma ação para podermos agradar ou termos fama. E se nós vermos muitas mesquitas, por que há confusão? Há confusão porque as intenções não são boas e não são claras. Não são boas, não são claras, e por isso a tendência é luta. Algumas até chegaram ao ponto de serem privadas alguns pregadores, talvez por vários motivos, ou porque os donos, ou as pessoas que, ou o responsável, não estão de acordo com aquilo que fala qualquer pregador de nome X, e assim o papel da mesquita começa gradualmente a perder. E isso não era da essência, mas sim, como dizia em resumo, que a mesquita, a sua postura, a sua essência, deverá, na sua construção, obedecer daquilo que é o recomendável no Islã. E, se houver possibilidade, gradualmente, pôr todos os componentes para que a juventude possa beneficiar. E hoje sabemos que alguns ulamas propõem que também a mesquita deverá estar anexa à internet, à tecnologia. Qualquer coisa que também pode vir a trazer as crianças a gostar da mesquita. São essas visões que, porque viram que no passado a mesquita era centro de encontro de amigos conhecidos, era centro de troca de experiência e várias outras modalidades que a mesquita desempenhava na sociedade no passado. Hoje, infelizmente, a nossa mesquita hoje não tem essa postura, que se nós formos a visitar hoje, essa hora que estou a falar, muitas mesquitas estão fechadas, porque ficaram só para fazer a oração, ou seja, o salat. Infelizmente, e nós vamos no Ramadã, até outras mesquitas exageraram, chegaram ao ponto agora de pedir o iftar, ou seja, a comida para quebrar, isso já é um caos, uma destruição, que construir uma mesquita para pedir, isso já é um caos, é uma calamidade, por causa de ignorância, quer dizer, numa fazer de uma mesquita num comércio, e isso é um caos. Eu, se não estou erro, há anos a Rádio Haq reporta que uma mesquita foi feita para a feitiçaria, na verdade, e pode ser. E isso é uma responsabilidade para os teólogos, os pregadores, no sentido de que a postura, a essência da mesquita no Islã é guia para a humanidade e deve contribuir para o guia. E as pessoas mais responsáveis que deverão ser incumbidas dessa matéria, ou seja, introduzir nas suas mentes, são o jovem, como dizia que no passado essa mesquita serviu como escola, como universidade, como tudo, como preparação, como para contribuir para o avanço do Islã, como as ideias, como as pessoas participaram ativamente para a expansão do Islã em todas as partes do mundo. Nós sabemos que qualquer delegação que o professor Amar recebesse era na mesquita, e qualquer que ele, os seus missionários enviassem, partiam da mesquita para que a sociedade olhe a mesquita como um sítio de exemplo, um sítio para que responda às demandas da sociedade em geral. Como dizia aqui, outro era esse aí, de que se alguém vem perguntar um álcool na mesquita que não é muçulmano, as pessoas ignoram, isso não pode. E que se alguém vem pedir ajuda na mesquita,
não sendo muçulmano, as pessoas ignoram, isso não poderia acontecer, porque, como sabíamos, que muitos idólatras fugiam de Meca para Medina ao pedir auxílio e eram socorridos. Como vem o versículo, quando Allah diz, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, thumma ablighu maimana. Se porventura um idólatra pedir auxílio a seu Muhammad, dê auxílio a ele, até que ele ouça a palavra de Allah e depois faça chegar a ele a segurança. São mais ou menos a visão daquilo que era o essencial da mesquita, de que trazer a mesquita numa sociedade, de que a sociedade deve pensar que a mesquita é guia para nós. Nós, embora Moçambique, sofremos nos 500 anos de evangelização, que muitas mesquitas, infelizmente, no passado, eram isoladas, ficam no mato, sítios sem acesso, ou ficar nos bairros. Hoje, embora algumas mesquitas estão a respirar dentro da cidade, seria o momento oportuno essas mesquitas lançar a sua imagem, que as televisões, as rádios deverão ser todas as mesquitas, a internet, as escolas, as creches, os hospitais, tudo deveria ser envolvido nas mesquitas para que a população ou a sociedade em geral não tenha amassada, que hoje talvez alguns perdem o seu salato porque estão no hospital ou estão num sítio que essa necessidade poderia ocorrer na mesquita. E esse é essencial, o papel importante para a sociedade humana, a sociedade em geral, não só para os muçulmanos, mas sim a sociedade humana. Nós sabemos que até em Meca, que se qualquer um idólatra, qualquer fugir em proteção, deverá ser protegido, e assim aconteceu no passado. E se alguém também fugir para qualquer mesquita em proteção, se é agredível, deverá ser socorrido. Se numa zona caiu casas e não tem outro sítio para ir, se numa escola, deveria ser acolhido na mesquita para transmitir a mensagem perpétua, uma mensagem pura, que essa é a mensagem divina para todas as sociedades presentes e do futuro. Em resumo, que se nós formos a falar acerca do papel da mesquita para a juventude e a sociedade em geral, poderia amanhecer, e nós pedimos às pessoas que têm uma visão no futuro de fazer uma mesquita, seja uma mesquita para Allah, que não seja uma mesquita do tribalismo, que não seja uma mesquita só específica a uma organização ou numa zona, mas sim uma mesquita que vai acolher a todos, que vai poder transmitir a mensagem não só nas suas palestras, mas sim a sua parte social. Se alguém tem uma distribuição, é melhor ser na mesquita. Se qualquer oferta ou qualquer mensagem deverá ser na mesquita, para a juventude eleve esse sítio e esse lugar sagrado para a sociedade, não só para outros povos que possam valorizar o papel da mesquita. Nós, alguns, talvez, podem vir dizer que não, hoje as coisas mudaram, mas não, o bem não pode mudar. Deve continuar, porque é esse bem que vai nos levar para o Jannah. Porque não pode apagar a falsidade, não pode ser o haq, com a verdade, não pode ser apagado com a falsidade. Nem a maldade não pode ser apagado com o mal. As pessoas devem continuar a praticar o bem. Que as mesquitas que têm guarda devem estar abertas. E as coisas que acham que podem serem roubadas devem ser, revestida de total controle. E se alguns também alegam de uso de casa de banho, hoje algumas mesquitas, por causa, na verdade, de alguns usarem como assim coisa pública, não há, talvez não acolha, que ele elabore ou estipule um preço, talvez para manter as casas de banho limpas, mas sim a essência que as pessoas, que nós sabemos o conflito que houve entre Ali radiallahu anhu, que é a Fátima radiallahu anhu, quando ele teve conflito com a esposa e ele foi para a mesquita deitar-se, que talvez seja o sítio que muitos hoje... Por que as mesquitas também deixaram o seu papel? Nós também, alguns, têm conflitos conjugais ou com sua mulher. Hoje, talvez ficam na rua andar. É a causa de apanhar problemas psíquicos ou ter stress ou qualquer problema psicológico, mas talvez se fosse na mesquita sentar, fazer o du, ler o Al-Quran, ou poderia apanhar ali alguém, compartilhar com uma ideia, deveria ser um sossego. Nós, como ouvimos essa passagem,
quando o Ali bin Abi Talib teve problema com a esposa, com a Fátima, radiallahu anhuma, foi para a mesquita, deitou-se, e quando veio o profeta, disse: Aina ibn Ammuk, onde está o filho do seu tio? Ele disse: quando foi para a mesquita, apanhou deitado e cheio da rede nas suas costas, diz: Kum ya Baturab, levanta o pai da rede. E assim o professor, como é que fez sossegar a ele, aconselhou e retomou a sua mente. Esse que a mesquita deverá ser o senso da sociedade, deverá ser o refúgio de qualquer pessoa que tem o problema, ou seja, deverá ser o encontro de muitos problemas da sociedade, ou seja, pessoais, da juventude em geral. Mas nós, o ponto em foco é de que a mesquita tem um grande papel para a educação do jovem e não só para a sociedade em geral. São essas as mesquitas que nós incentivamos no futuro, que deverão ser ter essa visão de que a mesquita deverá ter todo o componente, embora não pode ser de uma única vez, mas gradualmente as coisas básicas, as mesquitas deverão ter em postura e também voltar como era na era do profeta sallallahu alaihi wasallam, de que contribuir para a sociedade, manterem-se aberta qualquer hora que a pessoa quiser ir lá ler o Al-Qur'an, ensinar a pessoa, alguém, ou pedir um conselho, ou lembrar que aqui é na casa de Allah e vim para pedir ajuda, ou refugiar-se, porque é melhor refúgio, você está ligado com Allah subhanahu wa ta'ala. Em resumo, embora tentamos resumir, mas dizia que no passado a mesquita serviu de guia, e hoje a mesquita, algumas embora, continua como guia, mas em Moçambique, em geral, precisa lutar, virmos uma mesquita composta. Até agora não conheço uma mesquita que pode vir a atender a demanda da sociedade. Precisa uma mesquita, pelo menos, se não é um hospital, ou um banco de socorro, uma creche em anexo, um departamento para viúva, uma para órfão, talvez 2-3 quartos para viajantes, uma parte talvez para a internet, para os jovens, uma escola. Isso tudo deve ser na mesquita, e não só haver espaço de lazer para as crianças e para os jovens, para os seus tempos livres, para mantê-la na recordação de Allah subhanahu wa ta'ala. Mais ou menos esse é o sonho, e sabemos que muitas mesquitas não têm casa dos imãs. Isso também é o primeiro erro que as nossas mesquitas em Moçambique têm, quase várias, muitas. Os imãs talvez ficam a quilómetros, ou 10, 20, ou 15, ou bairros diferentes, mas vão dirigir salat noutra mesquita. Ou algumas mesquitas são imãs de 4 salat. Al-Fajr não aparece, porque ficam longe. E isso é uma grande falha, que nós, talvez, infelizmente, as pessoas que dão para construir, nós nunca tivemos esse privilégio de sentar com ele, mas eu proponho que as pessoas que trazem doação para a mesquita, para as suas construções, deverão propor a primeira coisa, antes de construir a mesquita, salário para o imã, porque isso é o primeiro abandono da mesquita, nossas mesquitas em Moçambique, os imãs não recebem. Então, cada um dirige o salário, e essa é a primeira confusão. Depois do salário, devem propor que estamos a pedir uma casa anexa para o imã. Porque o imã, se recebe pouco, é obrigado a alugar, enquanto que poderia viver na mesquita. E assim que contestaram que não, o profeta sallallahu alaihi wasallam estava presente 24 horas a responder à demanda da população. Isso é que o papel, as mesquitas hoje ficaram fechadas. E na verdade, se o imã vivesse perto da mesquita ou uma casa anexa à mesquita, poderia responder várias demandas. E eu não estou a dizer que em alguma mesquita, que não posso mencionar o nome, que o imã só vai estar ali, viver na mesquita, para degolar galinha ou cabrito, não. Não é essa essência, que isso é uma mera ignorância, que a pessoa, uma mulher pode degolar uma galinha, um rapaz pode, um velho qualquer, não é exatamente ou é condicional para o imã ou um sheikh degolar uma galinha. Mas sim, estamos a dizer que uma casa deve estar anexa à mesquita para responder às demandas da sociedade. E em terceira fase, que haver liberdade. O imã, depois de ter uma casa anexa, um vencimento, e assim nós poderíamos já sonhar outras etapas. Nós, infelizmente, apanhamos mesquitas com muito luxo, mas os imãs não têm
uma vida condigna. Não corresponde onde é que o imam dirige o salat e a sua casa, não corresponde. Nem o nível da mesquita, seu salário, não corresponde. São essas dificuldades que nossas mesquitas têm dificuldade no nosso Moçambique, e sabemos que não é da essência que o recomendável, assim o profeta sallallahu alaihi wasallam ensinou a sua gente, ao seu povo, de que o imam deverá ter a sua casa em anexo à mesquita para responder às suas necessidades da população. E isso propunhamos que as pessoas que sentam com os doadores, as pessoas que têm intenção de fazer uma mesquita no futuro, antes de fazer uma mesquita, deverá fazer um projeto para o salário do imam, a primeira condição. Depois, gradualmente, vai atacar outras dificuldades, que nós sabemos que no outros países árabes é proposto alguns como é que projeto para a mesquita que não para ter outras dificuldades que poderá responder no caso da água, energia, salário, tudo isso tem projeto específico para anexo à mesquita. Mais ou menos, em resumo, não queríamos chegar assim aí, mas a nossa mensagem é de que a mesquita, o masjid, tem um grande papel de responder à demanda da sociedade, em especial jovem, em todas as eras, no passado, no presente e no futuro. Pois é, caro telespectador e amigo ouvinte da Rádio Hack, no ar seu programa Islam em Foco da Hack TV e em simultâneo com a Rádio Hack em Nampula. Como sabe, nós acompanhamos o tema é a juventude na construção da nação, e tivemos outros pontos essenciais, como, portanto, a importância da mesquita. Esta aqui é a casa de Allah Azza wa Jalla. Na verdade, marca-se, e você do outro lado consegue ver a diferença que existe, ou seja, na era do profeta, no tempo do profeta, e este nosso tempo. Quer dizer, na era do profeta, a mesquita, a sua função era de formar, informar, portanto, ajudar o desfavorecido, não só a sociedade no geral. Mas hoje em dia, tudo é muito diferente. Mas, amigo ouvinte, caro telespectador, vamos observar, portanto, o nosso primeiro intervalo. Voltaremos à segunda parte, onde iremos abrir as nossas linhas telefônicas. Não são nada, inshallah, tal, até já. E caro telespectador e amigo ouvinte, é muito oportuno para fazer parte interagindo conosco. É só para si que está em nossa sintonia através da Rádio Hack, ligue para nós através do número 84-3552-231. Repito, 84-3552-231. É para si que está ligado com a tela da verdade. Dentro do chat iremos deixar aí no rotapé, e portanto poderá ligar ou envie mensagem para nós e iremos reencaminhar ao nosso convidado hoje, que é Sheikh Oessi Mutawalla Internacional. Não só todo mundo, não é? Então, assim, na era do profeta sallallahu alaihi wa sallam, quer dizer, a intenção era de formar, informar e ajudar ao desfavorecido e à sociedade em geral. Hoje em dia é muito diferente mesmo. O que eu quero saber tem a ver com as casas de banhos. Alguns guardas, não sei se são responsáveis, quando chegam alguns que vêm de outras províncias, outras zonas, não é? Recorrem nas mesquitas para, pelo menos, fazer as suas necessidades. Não há aquela ajuda, só cobram. O que é que falta, Sheikh? É por falta dessa parte que falam de não há assistência, não há vencimento adequado. O que é que falta? Bom, a primeira é o conhecimento, porque nós, como dizia, que alguns apanhamos alguma mesquita que os responsáveis ainda não conhecem a matéria. Esse é o primeiro problema. Segundo, algumas mesquitas foram construídas por conflitos, seja eles tribais ou pessoais ou uma organização ou outra. E nessa hora de ideia, alguns doam, mas também começam a acompanhar, ficam dono da mesquita.
Então, qualquer lei não é posta a matéria que está mesmo escrita se você dó para lá. O que é o papel da mesquita? Ainda não, nas mesquitas não há esse debate. Qual é o papel da mesquita para a sociedade? Como é que podemos desempenhar? Então, só foram construídos a mesquita, faz-se o salário, mas aquele papel importante ainda não foi discutido para as pessoas que estão à frente. Qual é o papel da sociedade? Como é que pode desempenhar uma mesquita na sociedade? Qual é o seu papel para a comunidade em geral? Então, a maioria que estão lá na frente da mesquita, ou um comerciante, porque tem dinheiro, porque vai pagar energia, ou porque vai doar qualquer coisa, fica à frente. Ele construiu, fica dono também. Fica dono do imamo, dono da mesquita, dono de todos. Até eu ouvi algum comentário, algum dizia que se vocês me abusarem, eu vou fechar essa mesquita, vou fazer de armazém. Então, é nesse contexto, por isso, contestamos que algumas, quando há conflito, o dono manda expulsar a todos, forma uma nova direção. Alguns pregadores, quando vêm à frente, são expulsos. Alguns são propostos para não fazer palestra. Então, o apartamento já, o papel da mesquita deixou, ficou como uma loja, uma barraca. Não é aquele, mas a essência era para acolher todo aquele pessoal que, na verdade, que vem para fazer uma adoração na mesquita, tem direito a usar a casa de banho e entrar. Se tem qualquer coisa, um problema, talvez que aflige, quer fazer dois rakat, vai lá, quer decorar o Corão. Essa imagem, nessa hora, as pessoas estão fechadas. Agora, a questão que parte, porque a passo só estão diferentes, não conhecem essas matérias. Então, saem vários problemas. Vários problemas, porque não conhece qual é o papel da mesquita. Pensa só, a mesquita é só para solate, mas sim, outras componentes, ignora. É nesse contexto que existe esse problema. Se você for a ver, eu, por exemplo, em Nampula, aqui, não conheço uma mesquita aqui, à frente está um chefe como dele, a não ser, talvez, ele foi incumbido por uma organização, mas um chefe que conhece matéria, que fez mesquita, é dele. Aqui, pelo menos, em Nampula, não conheço. Então, para dizer que quase 100% das mesquitas responsáveis não são chefes. Por isso, naquele tempo, que os nossos pais eram chefes, cada mesquita tinha o seu chefe. E hoje o cenário mudou. Os pregadores, aqueles que estudaram, não tem uma mesquita específica dele. Se é dele, tem doação. É doação e talvez o doador dê algumas condições. Uma das condições, às vezes as mesquitas não têm qualidade na construção. Agora, se a mesquita é luxuosa, é um grupo de comerciantes que patrocina e tem algumas condições para aquela mesquita. Então, é esse conduto. Se um, talvez o próprio irmão, se sugere uma opinião que vamos fazer X, eu sei que não conseguimos. Então, há essa disparidade que talvez se fosse um chefe que conhece, que é para não. Por que o chefe na sua mesquita não há X e X, ele poderia concordar? Porque se você se propor alguém a dizer que não, eu tenho medo da direção ou tenho medo do fulano, do patrocinador. Então, há esse conflito nas mesquitas, por isso quando há mesquitas mais próximas por causa de conflitos entre os membros ou contra os dois, talvez duas organizações. Então há esse problema que as coisas não estão bem feitas, que é esse problema que pode ser é urgente para ser ultrapassado para que a mesquita venha desempenhar o seu papel. Os encaro, telespectador e amigo ouvinte, no nosso programa Islam em Foco da Hack TV. Como sabe, estamos em simultâneo com a Rádio Hack em Nampula. Liga para nós e para sempre neste que seu programa Islam em Foco. Estamos a falar da juventude na construção da nação, principalmente este ponto essencial que é a mesquita, ou seja, o papel da mesquita na sociedade. Visto que no tempo do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, as mesquitas tinham um valor, um papel muito importante de ajudar, de formar, de informar e de tudo mesmo que faz parte do DIN, que é a nossa região islâmica. Sheikh, hoje em dia, falou primeiro do coisa do corpo diretivo. Uma mesquita pode ter um corpo diretivo, uma direção, não há nenhum problema. Bom, isso em parte, às vezes a fraqueza cria também confusão. Hoje o imam, por causa também do nível do conhecimento da pessoa, também sozinho fraco. Mas da essência daquilo, se formos ver a Sira Nabawiya, o professor era o responsável.
responsável de tudo, mas ele tinha seu auxiliar, claro, tinha Abu Hurairah radiallahu anhu, que era para distribuir. Aliás, guardaram bem o Bilal para, como seu madre, para distribuir. E tinha professores que ensinavam lá, fora das suas aulas, também tinha alguns sahaba que transmitiam mensagem entre eles. Então, essa que é mais da essência, que o imamo é que é responsável de uma mesquita. É o responsável que vela toda a situação da mesquita. Essa que é a essência do Islã. Mas hoje constatamos que, se existe direção, se um imam fala uma matéria, contraria a direção, é expulso. Criou confusão. Também, se o imam fica sozinho, pode fazer algum distúrbio, talvez não a ser aconselhado. Fica difícil enquadrar. Mas a essência deveria ser um que estudou, exemplar. Essa que é a essência que o deve ser. Mas, no caso, é fraco. Ou porque alguns só basta recitar, memorizar o Al-Qur'an, fica imam. Muita matéria não domina. Ou talvez muallim, ou imam simples, tem muita matéria não domina. Ou, por convencimento, vem da direção, ele faz a escolha de acordo daquilo que agrada a direção. Não contesta, não tem a sua. Por isso, hoje, quando dizem imam, ele pensa que é imam para o salat. Mas, embora alguns países islâmicos mantêm, no caso da Arábia, porque quando as duas mesquitas sagradas são imam da mesquita, também são juízes nos tribunais, são professores nas universidades, enfim, tem várias ações humanitárias. Isso é que é a essência que uma pessoa, que um líder, um imam de uma mesquita, deveria ter esse componente, responder no caso de janaiza, no caso de divórcio, no caso de dividir a herança, dividir o zaká, mais outras componentes. Esse é que é o imam referido. Mais outros conflitos, qualquer chamamento do governo, de estar disposto para responder. Essa é que é a essência do imam, mais ou menos, exigido no Islã. Agora, no nosso contexto, por causa, não sei, daquela visão, chamam um jovem, só que sabe recitar o Al-Qur'an, põe ali imam e obrigam a casar, pronto, já temos imam. E ignoram muita matéria. Então, é fácil corromper esse jovem. Ou falar daquilo que quer a direção. Ou patrocinador. Quando um patrocinador diz, nessa minha mesquita não se fala juro, é que não vai se falar. Nessa minha mesquita não se fala idolatria, não vai condenar. É nesse contexto, então, a credibilidade, o valor, começa a perder, por causa nessa essência de mão de obra muito barata, ou seja, quadros não qualificados, e essa direção também ignorante, porque as pessoas postas na direção são pessoas que não apanham a matéria, porque têm influência na sociedade ou têm um pouco de dinheiro, e para são feitas como suporte, no caso de faltar energia, estão disponíveis para pagar, ou no caso do salário, quando atrasar, estarem disponíveis para pagar. É nessa essência que são formadas essas direções, mas na essência que se apanhamos um qualificado, com postura, com qualidade para liderarmos, essa que é a essência, porque todos nós concordamos que seguimos o sunnah do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. Essa que seria a essência, e a mesquita poderia dar o seu papel na sociedade. Caro telespectador e amigo ouvinte no ar, o seu programa Islam em Foco, participe, você que chega em nossa sintonia através da Rádio Hack 84-35-52-231, repito, 82, ou seja, 84-35-52-231, e para você que está ligado com a tele, a verdade aí está no Rotapé, ligue para nós e participe neste que é o nosso programa Islam em Foco. Estamos a falar da juventude na construção da nação, principalmente neste que é esse tema, ou seja, esse ponto principal, que é da mesquita. A mesquita, que tem uma tarefa muito importante na construção, na formação, informação e muito, muito isso mais. Sheikh, uma mesquita pode portanto, ter, conter lá lojas, ter algumas pessoas que vendem ao redor da mesquita. Isso é permissível? Sim, desde que não seja dentro da mesquita. Deixa que não seja dentro, porque é proibido fazer negócio dentro da mesquita. Então, isso precisa um debate, ver onde é que termina o espaço da mesquita. Isso aqui é mesquita. Agora, basta se considerar que isso é dentro da mesquita, então fica haram. Mas, isso está fora da mesquita,
pode estar anexo a algumas lojas, pode estar anexo a algumas lojas, mas não pode estar dentro da mesquita. Sim, tem que haver especialistas, pessoas que conhecem matéria, determinar que aqui, na verdade, é mesquita. E também tem que se ver. Tem que se ver, será que em construir loja e apertar as pessoas que fazem salat é benéfico? Então, por isso, se o número das pessoas que fazem salat e o espaço que vai se usar para a loja é maior, então a loja deve ser dispensada, dar às pessoas que vão fazer salat em prol da, como é que é, do salat e outra, no caso de mim, dar as outras coisas, esse outro componente. Nesse contexto, deve haver uma equipe de especialistas para debater o assunto, ver que terreno, que espaço precisa maior para a mesquita, assim para fazer. Por isso, na mesquita não pode se anunciar uma coisa perdida, a pessoa não pode se, como é que é, levantar uma mesquita para quem perdeu o celular ou quem perdeu o celular que apanhou. Sim, Xerre, vou te interromper. Vamos viajar para a cidade da Beira ao entender o nosso irmão Gulamo da Beira. Já está a participar, irmão Gulamo. Assalamu alaikum. Alô, irmão Gulamo, já está a participar. Assalamu alaikum. Sim, a sua questão, contribuição? Sim, a ideia gostei bastante. Mas eu gostaria de sugerir que, neste exemplo que estão a dar da função das mesquitas, que lutassem para que pelo menos existisse uma das mesquitas nestas condições para que servisse de exemplo para as outras. É tudo? Alô, irmão Gulamo, é tudo? Sim. Jazakallahu khairan pela sua contribuição. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amém. Caro amigo ouvinte, participe através do número 84-3552-231. Repito, 84-3552-231. Faça como fez o nosso irmão Gulam, partido da cidade da Beira, capital provincial de Sofala. E para você que está ligado com a Tela da Verdade, aí está no Rotapé, liga e participe ou poderá enviar mensagem em nós. Portanto, deste lado, iremos encaminhar o nosso convidado, que é Sheikh ou esse Mutawalla Sheikh. Outra questão tem a ver com, na verdade, estamos a falar da mesquita, a importância e a sua função. E, portanto, temos visto alguns, ou seja, o que eu quero saber é, será que pode se anunciar necrologia, suponhamos, sei que, pá, eu fulano perdeu a vida, fazer chegar aquela informação, isso é permissível? Sim, a questão a NAE, o anúncio de falecimento, há um debate, tem o NAE detestado, proibido, tem o NAE que anunciar o falecimento é exigido, né? Porque o sunna é trazer como é que o corpo ou janaza surpreender na hora de salat. Sim, mas agora tem pessoas importantes, por exemplo, no caso de um líder, de um ministro, um grande chefe ou um presidente, deve-se anunciar que quando morreu Najash, o rei da Etiópia, o professor Lama, diz que da Kadimata, como é que a Hukum. Como é que é Najash, que tem uma outra relação, que já morreu o vosso, como é que é? Vosso irmão Najash. Então foram para Musalla, foram fazer salat, para ir o salat al-ghaib, o salat de a distância. Então os ulamãs têm nesse conto. Agora, qualquer um levantar que dar salam, dizer para o fulano morreu. Não pode, porque a responsabilidade de anunciar também está no imam. Então, porque a não ser que, na verdade, como dizia, com essa exceção, que uma pessoa importante na sociedade, que ou não vai se fazer naquela mesquita, faz que, pá, o salat não vai ser nessa mesquita, mas vai ser no X. Mas se é naquela mesquita, então não há necessidade de, como é que é, levantar-se, a não ser, porque o sunna é este aqui, que surpreender com janaza. Surpreender com janaza, isso é uma pessoa, como é que é, qualquer. Agora, na verdade, se for uma pessoa importante na sociedade, pode-se anunciar naquela hora que, para saber, porque o sentimento é diferente, um qualquer muçulmano e um grande chefe numa aldeia, numa cidade, num país, é diferente. Um líder, um líder muçulmano, é diferente. Como assim o professor Salama fez com a Najash, anunciou que o Najash já morreu, vão fazer o salat para ele. Nesse contexto, pode-se fazer. Agora, se for um líder não muçulmano, pode-se anunciar?
Qual é a ligação? A mesquita é um líder não muçulmano. Não há ligação. Porque a mesquita é sabido que o massagem da Lillah fala tanto a Allah, ahada, que as mesquitas somente pertencem a um patrimônio de Allah subhanahu wa ta'ala. Não podem invocar pois ali ninguém a não ser lá. Porque até alguns ulamas contestam que não é sítio para casamento. O casamento não se pode realizar na mesquita, tem que ser nas casas, porque não era prática. Algum pode dizer que naquela mulher que se ofereceu perante a mesquita, o profeta não promoveu o casamento lá. Por isso, poucos casamentos, ninguém vai dizer que o casamento X foi dentro do Masjid Nabawi. Não, não era prática, porque as mesquitas não foram feitas para essas coisas, mas sim foram feitas para adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Então, quer contraria. Dizer, não se pode fazer nikah dentro da mesquita? Não, não era prática do Professor. A não ser um caso e que assim, porque vão ver que alguém pode se defender o hadith Bukhari Muslim quando aquela senhora veio que diz inni ahabillak nafsi que eu estou a oferecer minha, que aquela veio para procurar casamento, o professor não foi a promotor do casamento. Alguns não contestam, porque a mesquita tem o pilar, pilar que guia a humanidade, que é a adoração de Allah subhanahu wa ta'ala. E nós mencionamos essas coisas componentes porque foram ver o Sira, a biografia, como é que o professor se comportou na sua vida com a mesquita. Então, que nem também ir lá pedir voto, contraria. Falar lá futebol, contraria. Será que estamos a discutir? Isso já, o papel, como é que o papel mudou? Mudou. Na verdade é isso, depois do Salat, quer dizer, temos visto, assistido alguns irmãos, o seu lá e debate sobre futebol, minha equipe, sua equipe perdeu, não sei o que, então conselho a deixar mesmo cheio para essas pessoas. Sim, sim, assim é a responsabilidade dos imamos, né? Dos imamos de recomendar, né? Como dizia também, o programa específico para jovens, para guiar os jovens, em vez de amar os jogadores, devia amar os sohabas. Isso aqui, porque naquele hadith Bukhari Muslim, o Anas no fim diz: Al-mar'u ma'man ahabba, que a pessoa vai ser citado aquilo que você gosta. Em vez de você amar um jogador, deve amar um Abu Bakr radiallahu anhu. Porque em amar a ele, você há de amar a fazer o bem, a sua maneira, como é que ele ficou pobre por causa de dinheiro, como é que ele enfrentou a dificuldade, como é que ele vai ser chamado todas as portas de Jannah, como é que é melhor de todo o povo. Agora, você amar um jogador não muçulmano, as tantas é ateu, insulta Allah, insulta o din, como é que você vai ter um amor até? Hein? Imagina as horas que assiste à noite, vai perder um tahajjud. A esse tempo estás a falar, você sempre perguntar o nome de sahaba, não conhece. O nome completo do professor não conhece. Talvez alguns já de solar não conhece. Então você ama. Será que mesmo é justo? Então precisa ser uma mensagem para os pregadores. Precisa uma mensagem dos pregadores que é muito perigo você amar um não muçulmano. Porque conforme esse hadith, quando aquele beduíno veio perante a assembleia de professor com seus companheiros, disse: Matassá, quando é que será o fim do mundo? Diz: Mada a deita lá. O que é que você preparaste para o fim do mundo? Ele diz: Hubbullah wa Rasul, amor de Allah com o seu mensageiro. Diz: Anta ma'man ahbabt, que você estará com aquelas pessoas que você que amava. Então Anas dizia: Inu Hubbullah, eu amo Allah wa Rasul, com o seu mensageiro, o Abu Bakr, com Abu Bakr, com Umar, e calava na vida do Professor. Então Anas diz, e outros vão dizer aqui: Al-mar'u ma'man ahabba, que a pessoa vai estar com aquela pessoa que você ama. Então é muito perigo um muçulmano qualquer amar um não muçulmano de uma maneira exagerada. Sim, pode admirar na verdade suas qualidades, mas amar é perigo, porque você vai ser interrogado. Qual é a percentagem da sua religião? O que é que você conhecia? Quantos sahabas você conhece? Mas você consegue em detalhe todas as equipas europeias, todas as equipas do mundo, onde, como dizia dois alunos, até onde é que dorme, o que é que come, qual é o hospital, qual é a enfermaria, quais são os médicos, tudo, o seu depósito no banco, as suas coisas. Então é um perigo para a sociedade. Então essa é a obrigação dos pregadores, imam, haver um programa específico para tentar tirar isso da mente do jovem, que vocês só devem amar Allah e seu mensageiro, e aquelas pessoas que praticam o bem, nem que não seja as sahaba, toda pessoa que empenha-se no dinho do bem,
Nem que seja pessoas da nossa era, numa localidade, numa cidade. Saber que o fulano gasta muito para a religião, você tem que amar a ele. Porque você está a cativar, está a encaminhar para um caminho do bem. Não precisa só ser qualquer pessoa que faz bem para o dinho, para a religião islâmica, deve ser amada porque está a fazer uma coisa bem feita para o dinho avançar, para ir para a frente. E exatamente outra questão, Sheikh, tem a ver com, não sei se faz parte, né, do dinho. Cada mesquita ou algumas mesquitas, você vê depois do solate, temos um cofre aqui, estamos a pedir uma ajuda, não sei o que, é para compra de coisa, energia, ora, água, muita água. Quer dizer, cada solate levanta-se e pede coisa, ajuda. Isso faz parte do coisa, até, uma recomendação? Sim, até certo ponto as mesquitas foram forçadas porque as pessoas hoje não dão. Então, só o erro é quando o imam está a fazer o khutbah, alguma mesquita passa, seja, isso é erro, porque a primeira coisa é distrair as pessoas que estão a ouvir a palestra, e a pessoa está a pedir também, não tem de uma. Por isso, uma massa lá, como é que é? Aquela pessoa que pedir para pegar qualquer cajado ou qualquer coisa, esse, como é que é? Violou a regra. Então, apartamento, outra abração, lá de uma, lá que não tem. Então, isso é uma prática errada. Hoje, as pessoas ficaram muito avarentas, não doam para fisabilir lá. E é muito vergonha que, só as pessoas mentalizaram quem doa são pessoas específicas, raças específicas. Isso é muito é um caos. Ou tem que o dinheiro para doar, fisabilir, tem que vir fora do país. Não pode se construir mesquita, não pode se fazer capacitação, não se pode ajudar alguém, só uma raça específica, só num país específico, e é erro. E por isso, na verdade, aquelas petições das mesquitas toda hora, as pessoas foram forçadas, porque as pessoas não doam, e quando foram doar, 2 meticais, 5 meticais, 10 meticais, mas para outras coisas doam. Então, isso, na verdade, por causa do tempo, o nível de imagem das pessoas tem, até nem que um dia, talvez no futuro, foi a refestar no bolso, embora o sadaka não é obrigatório, não é zakat obrigatório, mas até se chegar a um ponto que sempre que entrarmos, que você ser revistado, eu acho que não estaria errado. Porque quem é essa pessoa específica que é obrigatório ele só pagar energia? Quem? Quem é essa pessoa que o dinho só pode andar em nome dele, com o dinheiro dele? Quem é essa pessoa que diz que você não tira, esse aqui tira? Então, o apartamento é só uma meio que precisa ser, na verdade, ultrapassada, porque, na verdade, muitos anos pararam, parecer que alguns veem que para vocês não doam, nós vamos doar para vocês. Então, as pessoas começaram a crescer nessa mente. E essa questão de, no Ramadã, essa doença, todas as mesquitas quase, que não estão, eram as cidades que eu visitei a nível nacional, ficam abertas à espera de doação. Eles têm dinheiro, têm comida em casa. E você vai ver todas as lojas, pessoas a passar, armazéns a pedir. Papéis, aliás, sim, petição. Isso é porque muita gente, desde criança, viram a serem doadas, a serem dadas, que não, vocês não doam, nós vamos dar só da cá. Então, isso é um erro muito grave. Se no futuro, breve, chegar o tempo de você entrar na mesquita, ser revistado no bolso, se tem dinheiro para doar a mesquita, acho que não estaria errado. E na mesma coisa, questão, como focou a série de coisas, doações, não é? Para aquele responsável que recebe doações em nome da comunidade e logo desvia, qual é o recado que deixa para ele? Porque temos assistido, às vezes está em coisa, conflito, já dizer que esse nosso responsável desviou os donativos, nem fez chegar as pessoas indicadas. Tem uma recomendação a deixar, um conselho para essas tais pessoas? Não, praticamente, até ele não é corrupto. O grupo ou a comissão, a direção que está envolvida nele, é que é corrupta. Porque uma coisa de doação, de ter transparente, que o professor Lama deu exemplo, quando o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, recebesse bens de zaká ou sadaka, dava o Bilal e ele não voltava para casa até que o Bilal radiallahu anhu distribuísse toda a caridade. Se alguém recebeu doação sexta-feira ou qualquer, não apresentou a direção, então é um erro. Aquele dinheiro que recebeu, quanto é que é? Até algumas mesquitas escrevem que nós na sexta-feira coletamos X. E também seria
se há desconfiança, deve relatar que no ano, todo o ano 2000, até 1439, 2018, coletamos tantos milhões. Dos tantos milhões, X foi para o Moalim. As pessoas que dão, devem dar relator, porque as coisas mudaram. X foi para a energia, X para. As pessoas que dão, ficam satisfeitos. Agora sim, as pessoas só coletam, não dão relator. Há uma coisa errada. Há uma coisa errada. Ou esse dinheiro se desvia, ou divide-se entre ele. Divide-se entre ele. Por isso, alguns adotaram, dão pessoas ricas. Na verdade, quando desviam, pagam. Pagam. Isso por causa. Agora, uma pessoa que não tem. Ser encarregado do dinheiro, na verdade, é raro haver transparência. A tendência é de pedir vários ou levar com a intenção de pagar. É nesse contexto que há uma coisa que deve ser revida, que a pessoa que recolhe deve estar sendo transparente e haver comunicação. Sim, chefe, vamos encontrar o irmão Jenny Muhammad dos Poetas. Já está a participar. Assalamu alaikum. Já está no ar. Estou muito bem, alhamdulillah. Não sei do outro lado como está. Alhamdulillah. Disposição chegou a ele. Alhamdulillah, não sei para ti. Alhamdulillah. Em primeiro lugar, incentivar a chegou a ele, presidencialmente, mashallah. A minha questão é a seguinte. Falando mesmo das quitas, quero saber no caso de um guarda que controla uma mesquita, ele roubar, o próprio guarda roubar, como é feito a ele? É tudo. Bom trabalho. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khairan pela sua participação. Barakallah. Amém. Sim, Sheikh, é a questão da nossa imagina. Sim, disse um guarda roubar o próprio guarda. Sim. Não, o apartamento aí, equipas devem trabalhar, pessoas sensatas na matéria, no caso dos juristas, mas Sheikh, devem ir procurar, porque tem vários fatores. Ou outra vez atrasou o vencimento, ou recebe miséria, tem vários fatores, preciso acompanhar, nem todos os guardas são assim, praticamente. Se assim houver matéria que, na verdade, roubou, como é que é? Sem necessidade dele receber, tem dinheiro, ou teve uma gana, então, praticamente, uma pessoa na sua empresa roubar, não é qualquer ladrão, porque ele roubou uma coisa que faz parte dele. Agora, veja o que é que ele roubou, se é dinheiro de contribuição, ou é dinheiro de um vencimento. Então, não é um qualquer, como é que é? Não é uma pessoa de fora. É como uma pessoa desviar fundo numa sua empresa, no seu serviço. Tem um tratamento específico. Esse não é um ladrão qualquer que merece ser cortado a mão, mas sim, ele tirou um dinheiro que faz parte dele. Qualquer seu serviço que você rouba, desvia fundo, tem um tratamento específico, que não é roubar no bolso, assaltar alguém. E é considerado ladrão aquela pessoa que roubou numa coisa protegida, num cofre, um carro na garagem, porque o tratamento é uma pessoa que apanhou um carro, como é que é? Na rua, entrou, tinha a chave lá, fugiu, é outro tratamento. Mas esse guarda vai se ver o que, que ele roubou. Talvez vê o fundo, tem comida, tem fome, rompeu o armazém, tinha fome. Então, um tratamento especial. Então, vai caber as pessoas que vão tratar o caso, vão estudar, depois vão ter um consenso, porque existe aquele roubar por necessidade. Ele está lá, está a passar fome, tem muita coisa armazenada, não está a ladar, e é muito natural, embora não poderia roubar, então o cabo ao juiz para ver como é que vamos considerar esse, como é que é, esse guarda, porque é que ele roubou, porque é de fome, então vai ter um julgamento específico, porque já se fosse um guarda de fora, aliás, um ladrão de fora, já teria um tratamento específico que é conhecido na lei do Islã. Mas aquilo que ele fez é haram. Não, apartamento, como é que é? No apartamento é haram, mas ele foi forçado por qualquer motivo, ou fome, ou está a ver coisa está se estragar, não se distribuir, ou não lhe dão. Não lhe dão, não há aquela motivação, não lhe motiva, porque também muitas empresas, muitos sítios, as pessoas são obrigadas a fazer o haram, ou proibido, por causa falta de motivação, falta de motivação só no salário, exige mais muita coisa, gastas desnecessariamente, mas ele está lá a sofrer. Então, a pessoa é obrigada a fazer corrupção, o que não poderia fazer, mas
pode ser motivado. Então, assim, os empregadores deverão ser chamados para saber que está a roubar um bocado de vencimento é pouco ou ficam um, dois, três meses sem receber. São essa questão que pode vir a acontecer em qualquer empresa. Sim, Sheikh, numa mexida pode entrar um político a fazer campanha, um não muçulmano? Não pode. Não pode, até esse ponto é haram, não pode. Nenhuma mesquita pode aceitar alguém vir pedir voto, porque mesmo assim a lei da campanha eleitoral é proibido nas igrejas, nas mesquitas, sítios públicos, nas empresas, sítios do governo, ir pedir no governador lá não é proibido, porque são, na mesquita é mais grave, não pode pedir, porque aparentemente o candidato, os muçulmanos não conhecem se é a fazer o bem ou o mal. Além disso, é um partido só. Pode vir a dividir o grupo. Imagina se alguém traz um candidato de um partido X e outros não concordam. Então, há de criar distúrbio. É preciso evitar, nem que seja toda a direção ou a maioria, inclina-se aquele partido, não pode trazer nenhum candidato numa mesquita. Nem, até nós, até lembrei uma coisa, e nós, os jovens, em especial as pessoas, devem evitar pôr uma camiseta que traz qualquer símbolo do partido político. Deve evitar, não pode trazer nenhum símbolo de um partido político, porque isso dentro da mesquita. Dentro da mesquita, sim, pode vir dividir o grupo. Também um líder, um pregador, um sheikh, evite pôr uma camiseta de um partido político, a não ser dentro de casa, porque pode dividir a sua comunidade. É nesse contexto. E para finalizar, últimas considerações, sheikh? Sim, agradecer os ouvintes que tiveram em nossa sintonia e incentivar os responsáveis das mesquitas, as organizações, para que deem espaço aos jovens nas mesquitas para promover os seus anseios, os seus sonhos, e assim a mesquita estará a dar o seu papel na sociedade islâmica e a sociedade em geral. Wahada subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Namun jazakumullah khairan pelas essas palavras. E assim, caro telespectador, amigo ouvinte que esteve em nossa sintonia, chegamos à reta final neste que é o programa Islam em Foco, segunda edição da semana, e contamos no estúdio da Hack TV na voz do Sheikh ou esse Mutawalla, e falamos da juventude na construção da nação e nos especificamos neste ponto que é, portanto, a vantagem, ou seja, a importância da mesquita e a sua função na sociedade. Sendo assim, mais uma vez chegamos à reta final. Fique acompanhando a restante programação da Hack TV Rádio Hack em Nampula. Até uma próxima oportunidade. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.